Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Luiz, trazendo para você aí as minhas preferências de controle desse jogo maravilhoso que é o PES 2019. Obrigado, Comando! Eu sempre tive preferência de jogar jogos de futebol com os controles da Sony, PlayStation, por se adequar melhor à mão, né? A sua anatomia aqui, de pegada, os seus botões, os seus controles analógicos. Então, essa sempre foi a minha preferência. Mas adquirindo um Xbox One, eu vi que os controles do Xbox One deu um grande salto em vista dos controles do Xbox 360. Eu achava o controle do Xbox 360 um pouco grande, dificultando as técnicas, né, de passe, de chute, mas eu estou muito satisfeito com o rendimento, né, que eu tive, porque no PES 18 eu tive bastante dificuldade na sua jogabilidade. Achei um jogo muito difícil, né? Eu não sei porque eu jogo pouco, então achei também um pouco a máquina estava apelando demais. Agora no PES 2019 eu achei fantástico a jogabilidade, você consegue jogar, você consegue trocar os passes. Agora eu fico em dúvida, qual controle? Eu vou ficar com os dois controles. Os dois controles são maravilhosos, os dois consoles são maravilhosos. Gostei muito, estou bastante satisfeito. Eu gosto muito de jogar o PS, né? O antigo Eleven. Sempre adorei, não tenho nada contra o FIFA, mas é o PS 2019 veio com um gráfico incrível, uma jogabilidade fora do comum. Estou bastante satisfeito com os jogos, né, jogos tanto para Xbox One e PlayStation 4, são os dois consoles que tenho. Amo futebol, adoro futebol, vou ficar com os dois controles, são maravilhosos, gosto muito deles. Muito obrigado pessoal, fica todos com Deus, até a próxima. Valeu!